Signore e signori, buonasera. Chegou ao Porto hoje com um conceito super intimista, muito exclusivo, nem sequer parece um tradicional showroom de automóveis. É um local onde nós pretendemos criar uma experiência nova, uma imersão total do cliente neste espaço, onde combinamos a tecnologia, os conteúdos digitais, com outros aspectos muito sensoriais, tal como a possibilidade de tocar nas peles, nas madeiras, nos todos os componentes que personalizam os Maseratis. Bem-vindos, é um prazer tê-los aqui connosco. Quando tivemos a oportunidade de importar a Maserati para Portugal, agarrámos esta oportunidade com as duas mãos. We really wanted to be all here today with you to celebrate the new house of Maserati. The second one in Europe. The first one was done in Italy, in Milan, and the second one is here in Portugal. So we are very pleased to celebrate this with you today.